Oi, meus queridos, Tatiana Fedato Andrade aqui falando no quadro Dia a Dia com Poesia. E é claro, chegando à Páscoa, nosso poeta fez um poema dedicado a esse momento. E o interessante é que eu sempre disse para os meus filhos o nome do tema dessa poesia, que é Não é sobre chocolate. Olha só que interessante a reflexão. Páscoa não é só chocolate e doçura. Precisamos ter fé para entender o real significado daquele que deu a vida por nós e foi crucificado. Desceu do céu para cumprir sua missão, servo ao Pai, acreditou na ressurreição. Páscoa não é sobre chocolate e doçura, é a história mais linda e pura que a humanidade presenciou. O Filho de Deus a nós se revelou. A Páscoa significa passagem. Todo cristão acredita naquela imagem do ressurgimento de Jesus Cristo após a sua morte, que teve aquela pesada cruz como seu calvário e suporte. A Páscoa é a demonstração do mais intenso amor, daquele que suportou tudo: traição, blasfêmia e dor. Para nos livrar dos pecados, para transmitir os recados do nosso Pai, nosso Senhor. Sem nada pedir, sem nada se opor. Apenas pregou a palavra da salvação, que até hoje agradecemos em oração. Coelhinho da Páscoa, o que trazes para mim? A lição que a morte nem sempre é o fim. Reinaldo Flores Coelho. Lindo de arrepiar e de fazer a gente perceber o momento que a gente está vivendo, né? E espero que essa poesia mexa aí com o seu coração, te provoque a pensar e que toda morte e todo renascimento é coisa boa, porque a gente renasce das nossas cinzas, daquilo que a gente já aprendeu. Então a gente sempre renasce para o novo com uma bagagem, com uma experiência. Então não tenha medo de morrer e renascer, porque com certeza sempre vem coisa boa, certo? O importante é para onde e como você olha a tua própria história, certo? Um beijo. Se você gostou, se inscreve, segue a gente, @diadia com poesia. Lá tem um montão de poesia para você ler e se inspirar. E segue a mim, Tatiana Fedato, que também sempre tem coisa legal aqui, principalmente poema, que toda semana eu trago no quadro Dia a Dia com Poesia. Segue a gente. Um beijo e boa Páscoa. Tchau, tchau.